susto, Henrique. Fez o seu pau? Olha aqui. Vem aqui. Olha aqui pra mim, olha aqui pra mim. Deixa eu ver como é que tá. Tá grande, ó. Olha pra mim. Nossa, sacode. Ao contrário, ao contrário, ao contrário. Você não vai ir no rosto. Agora dá um sorriso pro vídeo, dá um sorriso pro vídeo. Aqui, ó. Dá um sorriso, Henrique.